like on the street. Because of the rain, they were inside taking shelter. So they died. Yeah. Not any people died. None. Isso aqui foi um acidente que aconteceu, pessoal, um deslizamento nos morros aqui. E você vê que aquelas casas ali estão quase caindo, a maioria já caiu, mas algumas estão quase caindo. E o morro todinho foi abaixo. Não sobrou nada. Isso é no Cloud Gange. Isso são os Himalaias. Don't worry, you're a movie star right now. As montanhas, ah, atrás das nuvens tem montanhas.